Fala galera ligada aqui no projeto Cordas e Música. Eu sou Marcelo Budge, o novo instrutor de gaita aqui no curso. Pessoal, é o seguinte, a minha metodologia será a mesma usada pelos professores aqui do curso. Nós aprenderemos gaita por módulos. Galera, preparei aulas para quem nunca tocou gaita na vida. Nós vamos começar do zero. Pessoal, no início do nosso vídeo, eu improvisei em cima do shuffle em sol. Inclusive, eu utilizei uma gaita diatônica afinada em dó. Dentro dos módulos que eu preparei para vocês, nós aprenderemos músicas utilizando a gaita diatônica em vários tons e a gaita cromática. Então, pessoal, aguardo vocês na próxima aula. Se você não tem a sua gaita ainda, dá tempo de você ir na loja e comprar a sua gaita diatônica. Valeu, galera! Um grande abraço para vocês!